Fala galera, bem-vindos de volta a Silent Hill 3. Estamos aqui nessa salinha bizarra aqui, provavelmente a enfermaria do shopping center aqui, do Central Square. E vamos finalmente explorar o restante aqui desse shopping. Nós já demos uma olhadinha aí na parte de dia, né? Durante o dia a gente já deu uma olhadinha em algumas partes. E agora, infelizmente, a gente desceu o elevador e fomos direto pro inferno. Direto pro Other World aqui. E já tem vários cachorros aqui no corredor, que provavelmente vamos ter que fugir. Mas bora lá, sem mais delongas. Vamos ter que sair aqui e dar no pé. Vamos fazer um plano, vai. Tem algumas portas nesse corredor e tem aquelas portas no fim desse corredor que a gente não abriu, então. Sei lá, vamos ver. Vamos sair aqui e pé na tábua. Lock's broken, great. Broken again. Basicamente tudo quebrado. Oh boy, ó o cachorro, ó o cachorro, ó o cachorro. Não me viu. Nice. Agora eu acho que ele viu. Oh, what? Eles estão se alimentando apenas. Aqui deve ser a saída, eu vou ver lá primeiro no fim do corredor. Até que eles estão de boinha. São só uns cachorros brincalhões. What the hell? Até que tá tranquilo. Alright. Basicamente tudo trancado aqui. Não vai me espantar se essas portas também estiverem trancadas. Caramba, velho. Som alto. Ok, Heather, passa devagar. São apenas cachorros, Heather. Eita porra, os bichos viram. Trancado. Oh boy. Oh shit! Nossa, que barulho alto que tá aqui, velho. É, o cachorro bugou. E tá tudo trancado, só resta ir naquela porta mesmo. Tchauzinho. Eu acho que são as lâmpadas que estão fazendo esses barulhos alto. E os uivos são dos cachorros. Alright, aqui tá aberto. Oh boy. Olha o maluco vindo, velho. Olha o bicho vindo, velho. Parece que ele não tá me vendo. Oh boy, tem dois. Aqui tá aberto. Vamos ver o mapa rapidão. É uma sala vazia. Não tem nem nome. What the hell? Tem uma escada aqui em cima. That's bizarro. That's bizarro. É engraçado misturar uma palavra em inglês e uma palavra em português. Provavelmente a gente vai ter que vir aqui pra escapar desse local, né? A gente precisa puxar essa escada pra baixo aqui. Ou arrastar a mesa, sei lá. A ladder is hanging halfway down from the ceiling. Even if I stand on the table and stretch my hands out, I can't reach it. If only I had something long to snag it. É, basicamente isso mesmo. Mano, junta essas 4 ou 5 mesas que tem aqui na sala e pula lá, mano. Alright. New plan. A gente vai ter que. Ah, esse aqui foi o telefone que ela tava conversando no começo da animação. No começo do jogo, né? Ela entrou no banheiro feminino. Então a gente voltou aí na parte principal do shopping. Parte do começo do shopping, pelo menos. Vamos lá então. Oh shit, o bicho já tava aqui, mano. Holy cow! Mano, quantos bichos tem aqui? De onde que eu saí? Ok. Ah, aqui vai estar tudo fechado, certeza. Oh, boy. Oh, shit. Tem três, velho. Muitos.
Então, aqui foi o telefone que ela ligou pro pai dela. Oh boy, os bichos estão vindo muito. Run, Heather! Alright. Então entramos numa salinha aqui. Tem até um warning na parede já. Não é o banheiro. Alright. Do lado do banheiro. Tem um warning aqui. Warning. When leaving the room, be sure to turn out the lights. Ok. It will be obvious if they are not switched off. That's weird. Ok. Tem alguns itens aqui. First aid kit. Handgun bullets. Alright. Bom, acho que eu já tenho bastante munição já. Ops. Sempre tem uma hora no jogo que você acaba ficando com bastante munição e não tem por que não usar uma arma como um revólver, né? Ok. Eu não vou sair dessa sala sem apagar a luz porque o bagulho vai ser louco. There's a light switch. It's on right now. Will you turn off the light? Alright. Holy shit, what? Whoa! É a lanterna, mano. Como que eu não vi ela aqui? I got a flashlight. Alright. That's nice. Aí, a gente tá com o kit completo então de sobrevivência Silent Hill. Radinho e a flashlight. O que será que ia acontecer se a gente não apagasse a luz antes de sair da sala, hein? Fica aí a dúvida, porque eu não vou testar isso. Seria engraçado se eu morresse na hora, seria bizarro também. Alright, let's get out of here. Ok, nada mais justo que entrar no banheiro. Oh boy, o bicho já tava aqui, mano. Bom, o banheiro parece bem diferente do que era antes. Não tem espelho. Tem um desinfetante aqui. I got bleach. Alvejante. Alright. Aí tem uns toilettes. It's full of filthy, muddy water. Looks like something's stopping it up. Will you remove the blockage? Tá igual o James já enfiando a mão nas privadas, nas coisas, mano. Que loucura. Vamos, yes. Get it. This is way too gross. Who would even think of doing something so disgusting? What? O James iria fazer isso. Mano, muito bom. Eles tirando o sarro do próprio jogo deles, achei. Muito boa. Who would even think of doing something so disgusting? Olha esse papel higiênico, tudo embolorado, velho. Putrificado. What? Is someone actually in there? Holy shit. Nossa, quando a gente tava aqui de dia, a gente bateu na porta e ela... Tinha gente dentro mesmo. E agora ainda tem gente, mano. Ok. I'm out of here. What the fuck? Okay, it's soaking with blood, but there's no one here. Did someone respawn, or is it just me? Okay. Isso foi bizarrinho. Let's get out of here. Não dá mais pra sair pela janela. Vamos dar fora, Heather. Se bem que o bicho tá aqui na frente, né? Oh boy! Banheiro masculino se trancando. Para de me seguir! Leave me alone! Oh boy. Oh shit!
gente saiu nesse corredorzinho aqui, tem uma porta lá em cima. Trancada, é claro. Oh boy, oh boy, oh boy, oh boy. Não adianta nada ficar com a... What the fuck? What? A gente entrou na boutique Marguerite de novo. Nice. Então é isso, a gente deu a volta. Foi o mesmo caminho que a gente fez no começo do jogo. Só que a gente saiu por fora do shopping e meio que saiu no mesmo localzinho aqui. Deve ser trancado então aqui pra ir pro centro do shopping. Alright, estamos na boutique Marguerite. What? Alright, I got hanger. Ah, pode crer, a gente vai usar esse hanger pra puxar a escada, faz sentido. Como assim? I got a bulletproof vest. Uou. Ok, temos um hanger, vamos ver os itens novos. Hanger. A wire coat hanger I got at the boutique. Ok, dá pra usar e combinar. Não sei com o que eu combinaria isso. Aí temos o alvejante. Sort of stuff you use to clean a toilet. I think I have the same kind at home. The bottle says danger. Do not mix. A gente vai ter que fazer algum explosivo, provavelmente. E temos bulletproof vest. It's heavy under a jacket, but it should protect against a monster's attack. The only problem is it's heavy and harder to move, so I'll run slower. Oh boy. No way. Vamos testar isso. Nossa, basicamente o correr dela é andar. É horrível, horrível. O segredo desses jogos de survival horror é não ser atingido. E pra não ser atingido você tem que ser rápido, você tem que se mover rapidamente, né? Então se você colocar um negócio desse aí que fica pesado é horrível. Você vai ser atingido, vai tomar menos dano, mas o certo é não ser atingido. Anyway. These clothes are awfully dirty. They're stained with blood spatters? They weren't like this before. What could have happened? What? Ok. Vamos dar o fora daqui. Mesmo caminho, será? What the fuck? What in the fucking world? Tá me zoando, mano. Que som alto da peste. Render no modo de ataque. Ok, não é aqui então. Não tinha nada aqui. Tinha só o hanger, na verdade. Vamos ver pra onde que vamos correr dessa vez. Oh boy. Ok, trancado. Sai fora. Tudo trancado. Alright. Lá tá trancado também. Acho que a gente tem que voltar. Oh boy. Acho que tem que voltar. Oh shit. Voltar pra aquela hora. Pra aquela área que tem a escada. Oh boy. Tá, é. Go. Let's use the hanger. Precisava ter feito tanto esforço assim, mas valeu. Alright. Eu vou ter que controlar ela aí pra cima. Ok. Alright, estamos no segundo andar aqui do Central Square. Já tem uns corpos aqui nas macas. Why would something like this be here? This isn't a hospital. It isn't indeed. Esse aqui é o elevador. Talvez. Ok, a gente tá no segundo andar. A gente não tinha explorado ainda muito o segundo andar.
Okay. Tá muito silêncio. What the fuck? What the hell? A TV tá ligada. Oh shit. Oh shit! Sai, sai, sai! Sai, Heather! Nossa, uma salinha muito pequena pra ter esses bichos aqui. Eu quero explorar lá fora antes. Oh boy. Oh boy. Oh boy. Ok, aquela sala lá tá perigosa. Tem três bichinhos. Uma sala mó pequena. Vamos usar uma vida aqui. What? Vocês viram isso? Tinha alguma imagem no chiado? Isso me lembra de alguma coisa. Ok. Tem um save game aqui na outra TV. Oh, boy. Detalhe, nossa, essa luz vermelha é muito forte. Anyway, detalhe que essas grades aqui são tudo arame farpado, mano. E essa sala tá aberta também. Será que dá no mesmo lugar? E agora, hein? As duas salas aparentemente dão no mesmo corredorzinho. Mas se as duas estão abertas é porque tem coisa diferente em cada uma. Ok, tem alguma coisa aqui. Walnut. Alright. This is where the walnut used to be. Por que que teria uma noz aqui, velho? There was a nice silver ring here the last time I came. Bummer that it's gone, huh? Nossa, olha a Heather. Ela ia roubar o anel de brilhante que tinha aqui antes. Meu Deus. Ok. Oh boy, oh boy. Bicho vindo, ó o bicho vindo, ó o bicho vindo. Elevador tá, não tá funcionando, é claro. Porta trancada, é claro. Eu quero explorar aquela salinha que tinha aqueles três bichinhos. Eu vou ter que matar eles, eu acho. Ou passar correndo lá e pegar os itens que tiver. Ok. Oh shit! Holy fuck. Oh boy, ainda bem que eles são muito lerdo. E o ataque é fácil de desviar. It's locked. Oh boy. Tá trancado por esse lado então. Oh shit, agora pegou. Pô, eu vou ter que matar esse grandão. Oh boy. Tá tudo trancado aqui, what the hell. Tchauzinho. Então aquela sala daqueles três bichinhos tá trancada por esse lado. Mas se eu vier por ela, eu consigo desbloquear essa parte. Tem uma porta aqui no topo também que eu não vi. Ok, trancada, é claro. Oh boy. Bom, ainda bem que esses bichos são lerdos, né? Então dá pra você escapar melhor. Mas é bizarro, eles são muito grandes, velho. Fica o corredor inteiro preso. Você fica preso, né, no corredor. Ok, tem as escadas rolantes. Dá pra subir. Será que dá pra descer? Ah, provavelmente dá. Ok. Só nos resta então explorar essa salinha. Eu vou ter que matar os carinha. Vamos lá. Oh boy, oh boy. Oh, um caiu já. Alright. Faltam dois. Aí, o outro caiu. Oh shit.
night, aren't we? What the hell? Ok. Bom, eles morreram, eu acho. Ok, agora a gente pode explorar mais sossegado aqui. Tinha só handgun bullets, health drink. Ah, essa aqui é uma loja de roupa também. Na verdade dava pra explorar, só pegar os itens e sair correndo, mas eu queria explorar mais, com mais calma. There's a mannequin arm and body on the floor in the dressing room. I know it's just a big doll, but it's still downright nasty. Ok. Ok, era só isso então mesmo. It's unlocked. For some reason. Yeah, what a waste of ammo. Tá olhando pra alguma coisa, parece. The store used to have really nice stuff, but now it's all falling apart like years have passed or something. Sei lá, ela tava olhando pra alguma coisa, parecia. Deve ser a porta mesmo. Alright. Menos mal. Gastamos umas munições, mas fazer o quê? E agora nós temos duas escolhas. Podemos descer as escadas ou subir. Bom, como a gente não explorou ainda o terceiro andar, vamos subir pra ver onde que vai dar isso aqui. Oh boy, já tem um cara lá. Essa porta tá entreaberta. Ok. Esse lugar não parece... Oh boy. Eu ia dizer que esse lugar não parecia tão ruim. Mas eles têm um cachorro frito em cima da mesa, mano. No way. What the fuck? What is this? Barbecue dog? Churrasquinho de cachorro. What the fuck, Heather? Quem que fala umas coisas dessa? Who the hell would make something like this? Furthermore, who the hell would eat it? There's something in the dog's stomach. I got a cooked key. Meu Deus, mano. Fizeram um churrasquinho de cachorro, velho. Não é possível. Eu ia falar que esse lugar era um lugar que eu poderia ficar um tempo aqui. Ele tá meio acabado, meio velho, mas... Sei lá, sentar aqui e olhar lá fora a janela. Mas daí tem um cachorro frito, mano. Meu Deus. There's a disgusting smell coming from the pot. I think I better keep it away. Ok... O foda é que não tem o nome das lojas, podia ter os nominhos, tipo, no mapa. Tem essa porta que aparentemente sai por um corredor. Olha, tem um health drink e um first aid. Eu acho que essa porta vai estar trancada, mas não custa tentar. Sure. Alright. Então era isso só, a gente veio aqui pegar uma chave no estômago do cachorro. The fuck. Falando nisso, vamos ver a chave, o que que fala nela. Cooked key, alright. Só não fala nada, só dá pra usar. Yuck. Ok, ela vai abrir alguma porta que a gente não faz ideia. Oh boy, o bicho tava me esperando, mano. Oh shit, what the fuck? Que barulho é esse, mano? The door has a red crescent room. Oh boy, sai, Heather! What the fuck? Levanta, levanta! Holy shit! O bicho me derrubou, velho! O bicho me derrubou, mano! Eu vou ter que matar ele se eu for ler aquilo. O cachorro. Se às vezes eu dou uns gritos, falo meio alto, é porque o som tá muito alto aqui, cara. Tem hora que não dá pra me ouvir falando. Ok, a gente entrou em um outro banheiro. Não dá pra ver nada aqui. Por que não dá pra eu ver o que tem aqui dentro? Weird. Então tem nada nesse banheiro, what the fuck? Por que que ele tá aberto? Não dá nem pra fuçar nas privadas aqui.
Provavelmente alguma coisa vai acontecer na hora que eu for sair da porta. Ok. Nada. Alright. Oh shit! É, só tem aquela porta com a lua crescente. Que vai ser algum puzzle que eu vou precisar de tempo pra ler. Então eu provavelmente vou ter que matar esse cara aqui. Deixa eu ver se ele tá me seguindo. Ah, o cachorro tá me seguindo. Sai! Calma aí, vamos. Oh boy. Vamos descer, esperar um tempinho e voltar, ver se eles esquecem que eu tava aqui. Não, o cachorro tá aqui. É, alright. Ele não consegue me pegar. Alrighty then. Oh boy. Esse deve conseguir. Ah, eu vou ter que atirar em todo mundo, vai. Dane-se. Quantas munições eu tenho? 45 mais 10 na arma. Oh boy, oh boy, oh boy! Holy shit! Morre! A gente não morre, velho. Pisa! Alright, alright. Caramba, eles demoraram pra morrer, mano. Com certeza não vale a pena atirar nesse bichão grande, velho. Deixa eu ver quantas munições eu gastei. Ops, fechei. Bom, gastei basicamente... bastante. Umas 20 munições, mano. What the fuck? What the hell? What in the world? Esse jogo tá muito trolando, velho. Tá cheio de som alto do nada, mano. Finalmente vamos poder ler o puzzle dessa porta. It's locked. Alright. The door has a red crescent and a round dent. Something's written here in the same color red. Piling up the 300th day and night from beyond the door, cries of pain are heard, and the final destination has become real, though not a blessed beginning. What? Okay. Piling up the 300th day and night from beyond the door, cries of pain are heard, and the final destination has become real, though not a blessed beginning. Okay, that is weird. Bom, tem, parece que tem uma entrada pra pôr alguma coisa. Não pode ser uma noz. This is a good size walnut from the jeweler's showcase. I can use that here. Alright, ainda bem. Não faria sentido pôr uma noz num bagulho da porta. Só espera. Ah, essa porta tá aberta, pode crer. Esquece, eu achei que ela olhou para um lado, eu achei que tinha alguma coisa lá. Alright, vamos descer pro primeiro andar então. Alright, alright. Algo me diz que não dá para descer pro primeiro andar. Ai meu Deus. Oh boy. Oh boy. Mano, olha a altura disso, velho. Olha a fundura, velho. Esse buraco gigantesco. É, não tem como descer, não. My mistake. Então, e agora? Tinha alguma porta trancada em algum outro lugar? Vamos dar uma olhada no mapa. Ah, tinha uma porta trancada lá no fim desse corredorzinho, mano. Como que eu não percebi que ela tava trancada?
Weird. Minha luz estava apagada por alguma razão. Olha lá, mais som alto. Sai fora, sai fora, sai fora. Use the cooked key. Alright. Parece que o nome desse lugar chamava Café Tarny Ale. Tava escrito na placa. Vou ter que voltar rapidinho pra ver. É, Café Tarny Ale. Oh boy, o bicho tava aqui já. Eu preciso ver o que, que significa esse Tarn Ale aí. Aí eu vou pôr aqui do lado as informações se eu achar algum significado interessante. Porque era o nome daquele livro que tava na parede no começo do shopping. E agora é o nome desse café. Deve ter algum significado interessante. Saindo fumaça aqui. Steel pipe! Alright! That's what I live for. Steel pipe. A steel pipe about 3 feet long. Not very powerful, but not hard to use. Melhor arma, mano. Não é melhor, claro, que a marreta do bombeiro. Mas eu acho que foi tão forte aquela arma que eles nunca mais colocaram em nenhum outro jogo. Olha isso. Dá pra sentir a porrada na pia aqui, ó. Melhor arma, mano. Agora sim dá pra matar melhor. Temos um menu. There's a menu on the wall. It looks like this was once a cafe. Alright. É isso, basicamente a gente usou esse café. Ah, a gente vai sair no square aqui no centro, nice. Here we go. Oh boy. Ok, tem esses bichinhos pequenos. Nossa, olha as patas deles, que esquisito o jeito que eles andam. Bom, ainda bem que aqui eles estão mais de boi. E também dá pra fugir mais fácil deles. Tchauzinho. Ok, vamos testar todas as portas. Locked, alright. Tem um saco de comida aqui no chão. Ok, essa estava aberta. What is this place? Ok, a gente deu essa volta aqui. Tá trancada aquela porta. Pra ir pra esse outro lado do shopping. E essa... Pareceu aquela padaria. É o mesmo estilinho, mas acho que não é a padaria. Tá aberto aqui. Ok. Nosso outro ingrediente, um detergente. Vai explodir alguma coisa mesmo, com certeza. Eu não sei se detergente e alvejante junto faz alguma coisa assim, mas sei lá. Ok. Mano. Eu tava querendo explorar um shopping center, mas olhando bem agora, tá muito complicado. Olha isso, tem muito local. Tipo, é meio labiríntico um shopping center, se for parar pra pensar. Ainda mais aqui em Silent Hill, velho. Tem alguma coisa funcionando aqui. Ok. Don't know what kind of switch it is, but it's on. We'll turn the switch off. Ok. Eu não sei o que eu fiz, mas eu fiz alguma coisa. Eu não sei se foi bom. Bom, aqui tinha esses ventiladores na parede também.
Talvez tivesse algum gato. Holy shit! What the hell is that? Umas borboletas? Bom, eu não vou tentar passar lá. Vou tentar ligar esse negócio. Mas antes, vamos ver essa outra sala. Trancada, é claro. Vamos ligar pra ver o que acontece. Caraca, liga mó rápido do nada. Ok, tá funcionando. Os bichos ainda estão aqui. Ah, tá. E agora, hein? Vamos tentar. Eu sei que eu vou tomar dano, mas whatever. Eita, porra. I'm not going any further. It's creepy and dangerous to boot. There's got to be a way. I can't very well step them one by one. Oh. So I'm insecticide will do the trick. I know what I have to do. Vou ter que pôr o alvejante. Será que dá pra misturar o alvejante e o detergente? Ué? Ou só colocar o alvejante aqui dentro? We'll see. Alright. Shit. I can't use that here. Can't use that here. Alright. Tentar usar lá dentro. Faz sentido, né? Se você misturar o alvejante com alguma coisa, ele vai dar alguma reação química. Aí não dá pra usar aqui. Será que dá pra... Shit. Eu aperto o botão errado na hora de abrir o menu. Alright. Onde ela tirou esse balde, mano? Heather, what the fuck? A mina quase morreu intoxicada lá, velho. Rachei o bico. Coitada, a Heather é muito louca, mano. Do nada ela mistura um monte de químico lá. Criou uma bomba atômica, velho. Vamos ligar pra tirar essa, essa sujeira daí. Do ar. Alright, era isso mesmo. Só não sei de onde ela tirou esse balde, mas beleza. I used this to make the gas earlier. Best not to stick my head in too far. Who knows what's left in there? Ó, perigoso, mano. Olha os bichos tudo mortos no chão. Nice. A Heather é bem resourceful. Posso que ela aprendeu essas coisas assistindo, tipo, filmes. Parede estranha. Parece um corpo, sei lá. Ok, isso é bizarro. A gente passou por esse corredorzão enorme aqui. Right. É estranho mesmo essa área do shopping aqui, mano. Fechada, só um corredor gigante. Ok. What's in here? Tem só uns itens. Ok, bastante munição. Beef jerky. E é isso, alright. Era só uma salinha com alguns itens. Ok. Basicamente tudo fechado aqui. Temos mais essas duas portinhas, mas certeza que elas estão fechadas também. Opa, essa não. Oh boy. Tem uma passagem aqui então, ok, eu não vou entrar nela ainda. Ok, essa porta
Se pá, é a passagem pra essa outra parte aqui, que é onde tava trancada essa portinha no meio aqui do centro do hospital, do centro do shopping. Vamos terminar de verificar essas portas rapidão. Sempre é bom verificar, vai que tem alguma chave que você deixou passar e você tem que voltar tudo de novo, whatever. Bom, tem uma maca. Tem um buracão aqui. Que lugar é esse? Ok, essa área aqui tá totalmente inacessível. Weird. É, a única passagem é por lá mesmo, pra aquela sala. Eu queria entrar nessa portinha aqui do lado do telefone, mas pelo jeito não tem como mesmo. Eu queria ver o que que é essa sala gigantesca que tem aqui desse lado. Mas, alright. Wow, that's so loud! Oh boy, aqueles bichos que voam, mano. Ah, não. I hit her. Oh boy, oh boy, oh boy. Oh boy, tem dois. Fuck. I think I'm dying. É muito alto o som aqui, velho. Ok, a gente tá aqui nesse corredorzão aqui, né? De lojas. Provavelmente vai estar tudo trancado. Cheio de monstros. Volume nas alturas. Tô tentando não falar alto porque tá muito alto o som aqui. Oh, como que esse já tá aí? Mano, que perigo, velho. Não tem grade esses lugares. Oh shit, eu nem li o que ela falou. Ok. Aqui tá aberto. What the fuck? Uma sala de tortura no shopping? What the hell? Uma masmorra dentro do shopping, velho. What the fuck? Tem um save game, pelo menos. This pattern looks like it could have been drawn in blood. I bet some sort of cursed symbol. No wonder my head hurts and I feel so awful when I look at it. Yeah, my head hurts too. Esse vermelho é muito forte. Eu não sei se vocês têm esse problema também quando vocês estão vendo esse vídeo. Mas esse vermelho é muito forte, mano. Eu tô jogando aqui, esse vermelho dá dor de cabeça de olhar. There are shackles here. They look pretty broken and gross. Ah, ok. Qual o sentido dessa sala? What? Tem alguém aqui. Tem várias pessoas, na verdade, dentro de sacos. What is this? Trash? No, it smells different somehow. Like blood or rotting meat. So this might be... Yeah, you're right. Ok, é só uma salinha de save aqui. Ah não, tem alguma coisa aqui. What the hell is this? What? There's a sort of vice here. Ah, ok. Eu sei, então a gente vai ter que quebrar essa noz. Weird. No note in the walnut shell, just a jewel? I got a moonstone. Ah, that makes sense. Então é isso, a gente deu essa puta volta no shopping center pra quebrar uma noz numa sala de tortura que foi usada pra quebrar outras nozes não comestíveis. Esqueçam que eu disse isso. E daí dentro dessa noz tinha tinha uma moonstone. Eu sempre aperto bolinha pra sair do menu. What the fuck? It's just a type of jewel, not really from the moon. It was inside a walnut somehow. E essa moonstone a gente vai pôr naquela porta lá, que tinha aquela indentação lá pra colocar alguma coisa. Não fazia sentido colocar o walnut, mas faz sentido colocar essa jewel. Ainda mais uma moonstone. Alright, antes de mais nada, vamos ver o mapa. Essas escadas rolantes vão estar quebradas, certeza. E a saída vai ser desbloquear essa portinha e voltar pelo caminho que a gente tinha feito até o segundo andar. Ok.
Oh boy. It's unlocked. What? Tem aqui também agora? Ah, não. Oh boy. E agora? Cadê o caminho? Que tipo de música é essa? Tem uma escadona aqui em cima. No terceiro andar. Esse barulho foi esquisito. Wait, era por aqui? Não, né? Wait, I'm lost. Não, era na outra porta. Oh shit, esse jogo tem uma atmosfera. Oh boy. What the hell? Tem bicho dentro do café. Oh não, não. Oh shit. Olha, o bicho pulou. Toma cacetada, filha da puta. Vou ficar no meu caminho. Saia do meu caminho. Anyway, eu até esqueci o que eu ia falar. Oh boy, como assim? O bicho já tava aqui dando um hit, mano. E os bichos reviveram aqui. Oh boy, que perigo, velho. Que perigo, os bichos reviveram. Por isso que eu digo que não vale a pena matar esses bichos, mano. É mais fácil correr. Vou fazer um save aqui, eu acho. E anyway, como eu estava dizendo... Eu esqueci o que eu estava dizendo. Vamos fazer o save antes de mais nada. Anyway, como eu estava dizendo, esse jogo tem um clima muito mais... pesado do que os anteriores. Tipo, o 1 era tenso, mas ele era meio melancólico ao mesmo tempo. Então você podia meio que dar uma relaxada. O 2 era pura melancolia, né? Pura depressão. E esse aqui, ele é mais tenso, é mais opressor. Os ambientes são bem mais tensos, assim, tá? Parece que as coisas te oprimem bem mais. O tamanho dos monstros também te faz ficar meio oprimido. Alright, here we go. Vamos abrir aquela sala lá. Ainda bem que esses bichos não voltaram. Alright, vamos ver. Moonstone. I stuck the moonstone into the door. It's unlocked. Alright. Oh boy. Então a gente saiu finalmente aí no terceiro andar. E tem essa escadona gigantesca pra gente descer. Os monstros estão lá na parte de baixo, eu acho. E também eu acho que vai estar tudo trancado aqui. Porque essa escada tá muito óbvia que a gente vai ter que descer ela. Yeah. Isso aí mesmo. Alright. Onde vamos parar? Meu Deus, olha isso. Ok. Isso não parece ser nada bom.
Oh, boy. Ok, vamos pegar o revólver. Quantas munições eu tenho? 56 mais 10, alright. Oh shit! Caralho, velho! O tamanho dessa minhoca, velho! Parece um pouco o boss do primeiro Silent Hill. Oh boy! Oh shit! Ok, os passos tem que atirar na cara dela, faz sentido. Mas cadê ela? Oh shit, oh shit! Oh boy, oh boy, oh boy, oh boy! Holy shit! O bicho causa terremoto, velho, que isso? Oh boy, oh shit, oh fuck! Holy shit! Ainda bem que ela é lerda. Ok. Alright, alright. Não foi tão foda. Ok. What? It's the shopping mall just like before. Alright, então aparentemente não tem uma segunda forma. Mas só o tamanho desse bicho, como eu estava dizendo, é bem opressor o tamanho desses boss. E o formato desse boss aí também foi bem bizarro. E só o tamanho dele já deixa você meio desconfortável, né, mano? Caramba. Vamos voltar pro meu porrete. É agora que o shopping tá normal, ela andando com um pedaço de cano na mão. Ninguém vai achar estranho mesmo. Natural Shop. Bom, eu não vou nem tentar porque provavelmente vai estar tudo trancado. Blue Marine Surf Shop. Eu disse que eu não ia tentar, mas eu tentei. A curiosidade de ver as lojinhas. Olha o Purple Side. E a chave da beleza. Alright, vamos dar um fora daqui. Já cansei desse shopping, tá na hora de ir embora. A saída tá lá, parece que tá tudo tranquilo. Ok. Vamos dar uma olhada só nesse corredor aqui. Foi o corredor que ela tava fazendo a ligação aqui pro pai dela e tal. Tá muito mais bonito agora, com certeza. What? Ela falou que não funciona? The phone doesn't work. Well, we all have our hopes. Wish I could get a hold of Dad. A gente tá no mundo normal, mas os telefones não funcionam mais. Ou seja, a gente não está no mundo normal. Ok. Ok, vai estar tudo trancado, com certeza. Absolutamente certeza que vai estar tudo trancado. Só tem uma vitrine aqui. Aqui é o livro Tarn Ale. Alright, da hora, da hora. Ver o shopping center assim, melhor, né? Mais bonito, sem estar tudo putrificado, é da hora também. É um shopping bem da hora, mano. Newsboy. New Alice Ice Cream. Ok. Basicamente tudo fechou mesmo. E ela ficou presa aí no shopping. Teve um... essa experiência bizarra. Ó, oh, Happy Burger. Nice. Parece que tá aberto. E agora, saída ou vamos voltar pro Happy Burger? Ok.
Nossa, da hora a gente ter voltado aqui pro começo do jogo. Tem um save game lá. First aid kit. Handgun bullets. Alright. A mesinha que ela tava. This is where I was sleeping earlier. That's cool. O lugar parecia muito maior durante a cutscene. Beef jerky, staff only. Lock's broken. Alright. Well, vamos salvar o jogo. Why not? Oh boy. E agora vamos dar o fora daqui finalmente. Heather! It's you. What just happened? You must be one of them. What did I do? And what do you mean by one of them? You're in on this with that Claudia, aren't you? Claudia? What about her? She asked me to find you, that's all. So you are one of them. Claudia did all that? Look, I was just hired to find you. I'm not on anybody's side. I don't know anything about this. Why don't you start by telling me what happened here? And that monster, what the hell was that? I don't know any more than you do. All I know is that things are getting really screwy around here, and I got a weird feeling it's got something to do with me. Maybe you're just an innocent bystander, but I can't feel sorry for you because you dragged me into this. You know, if you hadn't found me... What are you talking about? What's so special about you anyway? If I knew that, I wouldn't be so confused, would I? But I know there's something. Something I've been running from and forgot for a long time. How did I remember that? What's wrong? Nothing. Where are you going? I'm taking the subway home. What should I do? Hell if I know. Alright, então o Douglas viu também esses monstros, viu que o mundo ficou meio bizarrão. E a Heather tá começando a lembrar de alguma coisa do passado dela. E ela tá achando isso estranho, mas também ela tá lembrando, então quer dizer que realmente tem algum segredo aí o passado dela. Que tá trazendo à tona aí esses monstros, né, esse mundo que a gente não tá em Silent Hill, né. A Heather tá numa outra cidadezinha aí, tanto que esse shopping center não é de Silent Hill. E tem alguma coisa a ver com ela que tá trazendo Silent Hill pra essa cidadezinha. What the fuck? Growing strong and healthy. Minmo. Cat foods Minmo. Buy now. Minmo. What the hell? Ela não comenta nada. Ok, I don't have a map of the subway. Poxa, mas isso é muito legal também. Tem um subway no próprio shopping center. Que da hora. Vamos ver aqui. Talvez tenha um mapa nessa sala. A saída tá trancada. Ok, a gente não consegue ir pra rua. What? Eu não sei se eu tô indo pro caminho certo, mas vamos lá. Temos os banheiros. E anyway, agora a gente não sabe se o Douglas, aparentemente ele não sabe de nada também, ele foi só contratado pra encontrar ela. Por ele ter encontrado ela, ele entrou em contato com a Cláudia e disse pra ela que a Heather tava nessa cidadezinha. Daí a Cláudia chegou e
tocou o terror em tudo. Ou ele tá se fingindo de inocente, né, e sabe das coisas. Mas eu acho que não, eu confio nele. Ele tava bem assustado, bem sem entender o que tá acontecendo. Stash or trash? Aqui o mapa. Não, esse aqui é o mapa das linhas. Ok, saídas trancadas. Telefones provavelmente não funcionam. É, a gente não vai conseguir sair pra rua. Mas eu acho que os subways não estão funcionando. Vamos pular a catraca. Mano, se a gente tiver que andar, tipo, de a pé pelo subway, o bagulho vai ser tenso, mano. Os mapas desse jogo também estão bem mais labirínticos. Eu tava dizendo que o shopping era labiríntico, mas esses mapas desse jogo aqui estão bem mais. Ainda mais Subway, que tipo, tem várias saídas. Ok. Oh, shit! Oh, bicho, mano. O bicho já apareceu e me deu um sopapo, velho. Esse Subway não parece nada saudável, velho. Estamos na Hazel Street, alright. Holy shit! Did I die? Holy cow, o bicho me derrubou, mano. A gente voltou pro Other World. Great. Anyway, vamos descer mais ainda, então. Ok. Ficou normal? Agora a gente tá na Hazel Street. Holy shit. What the hell? Mataram um mendigo, velho. Ah, não. Porra. Pets blocked with trash. I can't go through here. Who are you calling trash, Hatter? Is someone sleeping here? All this red stuff around here is blood. This guy's not sleeping. Why am I not the least bit surprised? I think that this nightmare's numbed my senses a little. Faz sentido. Ela não se surpreendeu tanto em ver esse cara morto aqui. Ela disse que o pesadelo deixou ela um pouco numb. Ok, vamos ter que voltar pra Hazel Street do pesadelo. Tem uma outra escadaria lá do outro lado. Sai, Totó! Então aquele andar é tipo um andar do pesadelo. Aí a gente volta numa área meio que normal, apesar de ter aquele cara morto lá. Essa área também tá trancada por alguma razão. What is this? Nutcracker? What? Faz sentido. Rust impossible to turn. This is for cracking open nuts. Por que a gente vai pegar um quebra-noz agora se a gente já usou, tipo, um outro negócio pra quebrar uma noz? Detalhe é que esse lugar chama Hazel Street. Tem uma noz que chama Hazelnut. Weird. Não sei se tem algum sentido isso. Mas eu acho que eu vou deixar esse episódio por aqui, galera. Porque, pelo visto, vai ser um labirinto aí esse subway. E vai demorar um tempinho. Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido esse episódio aí que a gente se passou no shopping center, né? O Central Square. Foi bem bizarro, cheio de sustos. Eu tomei uns sustos lá que eu nem imaginava que ia ter. Geralmente é coisa de um som alto do nada.
Mas foi bem legal, foi bem bizarro também. E aquele boss bizonho, velho, uma minhoca gigante. Será que tem outras dessas minhocas nesse Subway? I don't know. E a Heather tá começando a lembrar alguma coisa aí do passado dela que tem a ver com Silent Hill. Espero que a gente descubra logo isso, né? A gente descubra o que que tem a ver o passado dela com a cidade de Silent Hill. Mas obrigado por assistirem, pessoal. Aguardo vocês. Até a próxima. Peace!